Inteira aqui, meu filho. Traz tudo essa sacola aí agora. É o seguinte, como tem muitos amigos aqui, eu vou dar um em cada mesa, pode ser? Ou dois? Aqui você vê com quem que vai ficar aí. Continua. Aqui, ó. Vocês aqui tem, né? Gabriel, vai lá e entrega naquelas mesas do fundo, ó. É melhor, né? Não vamos jogar, senão vai. Aqui, ó, um em cada mesa. Não vamos conseguir dar pra todos, mas o pessoal vai ter a lembrança nossa aí. Obrigado, gente. Deus abençoe todos. Obrigado mais uma vez.